Shalom. Hoje lemos Perashat Tzav. Este Shabbat a gente Perashat Tzav. Uma história que aconteceu alguns anos em Bnei Brak. Um yudí bem religioso e bem rico. Ele vai fallecer e ele deixou dois testamentos. E ele deixou um testamento para ser aberto logo que ele falecer Y otro, después de los siete días de luto. Entonces, en el primer testamento, abrieron los hijos del testamento. Y él viene, me buscaron ta hijos, y yo quiero ser, hace un pedido en este testamento. Él quiere ser enterrado, enterrado con meias Vestindo meias. Los hijos, que luego después que fallecieron, fueron a tratar con la Jebra Kadisha que tratan de los muertos en enterro, entonces les fueron a hablar, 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 él dio un testamento que quede es enterrado con ellas. La regla es que se enterra el sujeto sin ropa ni una, apenas con Amortalia, que es designada para esto. Y él pidió para ser enterrado con ellas, entonces nos esperamos que, que deseamos que cumplir el deseo del fallecido que sea enterrado con ellas. Y el hijo, que era personas influentes y todo, fueron a hablar con Kadisha. o Kadisha fue a con Raf Deris, falou Raf, no existe ese negocio. Alahá proíbe e a gente não enterra nem com meias. Depois de vai e vem, volta a discussão, enterraram eles sem meias. Eles ficaram um pouco mal porque o pai pediu uma coisa, apenas ser enterrado com meias. Bom, quando abre o um Segundo Testamento, a primeira coisa que ele fala para os filhos assim, escreve. Vocês viram que nem sequer um par de meias eu levei comigo. Essa é a lição que ele quis transmitir para os filhos. Una historia, segunda historia. Voy a contar para ustedes. ¿quién cuenta esa historia? Rabelia Ulapian. Rabelia Ulapian, un grande jaham que él ejercía un trabajo de, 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 de supervisor rabínico dentro de Maishivá, lano norte de Israel, Kfar Hasidim, después que él veio de Europa, Kfar Hasidim, perto de Haifa. Sobre él se dice que teve Giluy un abiy. quando a esposa dele estava doente. Mas não é um caso agora, mas era um grande hajam. E Rav Eliyahu conta o seguinte, que na cidade dele tinha um sujeito muito rico e estava prestes a falecer. E chamou o Rav, e o Rav ele é o Lepian, esteve presente e ele escutou quando ele disse o seguinte, chamou ele de perto, mal conseguia falar, disse Rav, eu sei que estou falecendo. Mas saiba, se alguém agora me traz um maço de dinheiro, eu vou pegar ele com toda a vontade e vou colocar embaixo do meu travesseiro. Eu sei que meus minutos estão contados. E contava isto para dizer que a pessoa que tem ambição de dinheiro, a amamon, não acha que não pense a pessoa e não se engane que quando ele está prestes a abandonar, ah, já vai ficar velho, já não vai querer mais. Não. Acompanha ele até os 120, até o seu último respiro. E por que é assim? Porque a pessoa não tem essa, essa, essa inclinação. Porque a alma da pessoa que ele come que mal, ele quer. O Shlemut não gosta da falta. E o dinheiro, em muitas oportunidades, cobre essa falta. E por isso a pessoa sempre corre atrás disso. Mas é uma ambição que tem que ser direcionada. Não pode ser uma ambição pelo dinheiro como finalidade. Tem que ser direcionada para ter o dinheiro. Mas existe isso. E a pessoa que acha que não, ele não tem, não, eu não. não, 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 não. Tem ganado. Essas duas histórias corroboram isso. E tem uma dica na praia da semana. Pero allá comienza diciendo, tzabet a Aron, bet dice siempre para Moshe, ordena para Aarón y comienza a hablar sobre Azalajot, un sacrificio llamado Hola, que era totalmente quemado y Ukoen no recibía ni siquiera un bife de esta carne. Y Korbanola era totalmente quemado. La mayoría dos los corbanos, los sacrificios que el público trazía de la de eran Hola. tradução é holocausto, totalmente queimado. Mas sim, a pessoa trazia um corban olá também particular. A pessoa física podia trazer, do um corban olá. Mas o Coen, quando chega o Coen, na frente do Coen, e diz, olha, ele tem assim. Na frente dele tem um corban olá para fazer e tem um corban shlamim, que o Coen leva uma parte da carne. Então diz a Torá, tzav. Tzav é uma ordem com agilidade. Agilize a Aaron e seus filhos para fazer a Olá como corresponde. Por quê? Diz Rabi Shimon, traz Rashi. Amar Rabi Shimon, precisa agilizar e chamar a atenção para que seja bem feito e corresponder Quando tem risarão quis, quando tem perda de dinheiro. O Cohen não ganha nada com o corban Olá. de quem estamos falando? Tzaveta, Aaron, estamos hablando de Aaron, Cohen y sus filhos. Mayores, que no Mesmo a Él precisa. Sí. ¿Por qué? Porque esa ambición por el dinero existe en todos nosotros. Y la persona tiene que saber direccionarlo. Tiene que saber cómo lidar con esto. Tiene que saber usarlo de forma correcta. ¿Para qué? Para que no envolva a Él. Y un minuto antes de fallecer Ainda está esperando A ver quién va a traer para él un mazo de dinero A ver qué negocio está fechando A persona tiene que saber Que durante la vida es un trabajo Es un trabajo Es un trabajo a ser feito. El dinero puede ser usado Muy, muy, muy bien Pero es un trabajo que a persona debe trabalhar sobre esto arduamente Varios, muchos, mucho tiempo Para él saber dizer, hasta aquí É uma lição profunda da nossa praça. Mesmo Arona Coelho e seus filhos precisaram chamar, ser chamados a atenção desta questão. Quando tem um Corbanola, faça logo. E não fique preguiçoso porque você não tem um pedaço de carne disto. Shabbat shalom.